canto com um passarinho cantando, olho para o lado e vejo um riacho. Vou beber café e comer milho cozido que mamãe fez com carinho. Quando chega a tarde, é hora de cuidar da plantação e cortar o matagal. À noite, tomo um banho e vou dormir com um grilo cantando.